Olá, primeira série! Como vocês estão? Todos descansados, prontos para mais uma batalha nesse semestre, porque não vai ser fácil, mas eu tenho certeza que todos vão conseguir, né? Ai, ah, eu tô tão feliz, doida para encontrar vocês, gente. Nossa Senhora, eu nunca fiquei tão agoniada assim de ficar em casa tanto tempo. Né? E eu tô morrendo de saudades, muitas saudades de todos. A conversação de vocês, as travessuras de vocês. Queria que vocês fossem assim, no grupo de WhatsApp, sabia? Que quando tivesse dúvida, cutucava o professor lá assim, ó. Oh, vocês não fazem isso? para que essa vergonha toda? Não tô entendendo. Por favor, hoje nós iremos fazer uma retomada é, de conteúdo, porque eu pude observar que dentre os vários conteúdos apresentados nessa pandemia, nas aulas não presenciais, vocês é, tiveram uma grande dificuldade em operações com números racionais. Tá bom? E o que que eu quero fazer com vocês? Eu quero fazer a retomada desse conteúdo, explicar de uma maneira assim diferente do que foi a primeira maneira, né? Para fazer com que vocês é, absorvam melhor essas é. operações com números racionais, tá? E como eu estava dizendo, eu espero que vocês, por favor, deixem a vergonha de lado. E passam a perguntar nos grupos de WhatsApp, tá? Porque eu sei que vocês são muito desinibidos, tá bom? Por favor, se tem dúvida, pergunta para professor, tá? Eu tô lá, gente, é para isso, eu fico o dia todo lá, ó, tuc, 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 observando vocês. É para isso, para tirar todas as dúvidas durante a, a nossa aula, para que vocês possam ter o um desenvolvimento melhor. Tá bom? Combinado? Bora lá para nossa aula. Bacana, bacana. Então, vamos. Meus amores, bora lá entender esses conjuntos dos números racionais. Primeiramente, eu coloquei aqui para vocês, para vocês identificarem o conjunto dos numéricos, dos números racionais, como a letra Q, é a representação... Desses números racionais, tá? Mas o que, que é que tem dentro desses números racionais que torna eles tão importantes? Números fracionários e números decimais, tá bom? Mas, primeiramente, devido à civilização antiga, entender que a necessidade de se contar, eles criaram o conjunto dos números naturais, onde eles sabiam contar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e assim sucessivamente, até em números. Aí, passou-se essa vontade de contar os objetos, eles entenderam que precisavam é, de algumas artimanhas ou artifícios, para poder encontrar um número negativo, porque eles começaram a perder. Onde que estão esses números negativos? Aí, veio-se a criação dos números inteiros, tá? Que engloba todos os números negativos, aqueles que vêm antes do zero, tá? E depois do zero, os números positivos inteiros, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, menos um, menos dois, menos três, menos quatro, menos cinco, menos seis. Lembrem da reta numérica, que show de bola, reta numérica. Então, lembrem dos números inteiros, pensando na reta numérica. Belezinha. Criou-se nos números naturais, criou-se os números inteiros. Daí houve mais necessidades ainda das civilizações antigas, os hindus, bem mesmo que houve a necessidade de trabalhar com os números é em formato de fração, números decimais. Porque eles começaram a repartir é, fazendas, é, dividir o, ga, o, o gado quando eles matavam, né? Então como que eu vou fazer? A metade desse gado é representado por qual número, né? Se eu quero dar a met desse gado que eu matei para o meu vizinho, eu vou representá-lo de qual forma? Daí veio, veio a, a vontade e a necessidade de se criar os números fracionários e os números decimais, que são, na realidade, o conjunto dos números racionais que envolvem o que? Aqui ó, o zero também, né? Os números fracionários. 1 um sobre 2, 1 um sobre 3, 1 um sobre 4, assim, vai indo, gente. Entre o 0 e o um 1 aqui, tem inúmeros números aqui, ó, racionais. Entre o um 1 e o 2, tem inúmeros números, é, racionais. Aqui eu coloquei só um exemplozinho para vocês, ó: 3 dividido por 2, que está aqui entre o 1. Um, e o 2, certo? Mas aqui entre o 3 e o 4 também tem o um número racional e números, números racionais e decimais, tá bom? Professora, e, ante, e, e antes de chegar no zero, eu tenho os números negativos aqui presentes nos números racionais? Tenho, tenho sim, tá bom? Aqui eu tenho... Os números inteiros, que são menos 2, menos 3, menos 4, menos 5. Mas, entre eles, eu também tenho os números fracionários e os números decimais, tá bom? Que está envolvido todos os números racionais. Então, lembre-se que os números racionais foi... É encontrado devido a essa necessidade de repartir as coisas, de dividir ao meio, de dividir é, em quatro partes. Então, devido a essa necessidade, houve a criação dos números racionais, tá bom? Belezinha? Então, os números racionais que eu falei para vocês, vem, é, é, é representado por essa letrinha quezinha aí, ó, tá? Assim como os números naturais têm uma história... Tá? por ser representado pela letra N, os números inteiros por ser representado pela letra Z, os números racionais está representado pela letra Q. Tá? Os racionais, ele vem, gente, em latim, ratio, ratear. Tá? Então, lembrem disso, ratear, dividir ao meio, dividir em várias partes, tá bom? Daí vem o entendimento de números racionais. Depois nós podemos perceber que o rácio, no latim, ele significa divisão, e na divisão nós temos como resposta o quociente. Então nós temos aqui, ó, a letra Q, que é representada pelos números racionais, que é uma representação de letrinha. Por isso que os números racionais é representado pela letra Q, por causa desse quociente aqui que é a resposta da minha divisão, tá bom? Então, pessoal, para entender melhor isso, nós podemos dizer que fazendo um diagramazinho aqui, ó, dentro dessa bola alaranjada, que é representada pelos números racionais, dentro dos números racionais nós temos o quê? Os números Naturais e os números inteiros, que foi o que eu coloquei aqui para vocês. Em, em sequência, segue os números inteiros e os números naturais, tá bom? Belezinha? Até aqui entendido? Partindo de todo esse conhecimento de números racionais, Entendendo dessa necessidade da criação dos números racionais, nós podemos fazer sim operações com os números racionais. Quais as operações? Envolvendo todas as operações: soma, a, de, a soma, a subtração, a multiplicação e a divisão. Tá bom? Então, nós vamos envolver aí as quatro operações, tá? E vamos aprender a utilizar a fração e desenvolver a fração nessas quatro operações, belezinha? Bora lá ver como é que resolve as operações com números racionais. Aqui, pessoal, é nós temos aqui exemplos é, de operações com números racionais, tá? onde nós vamos utilizar a soma e a subtração, beleza? Então vamos lá. A minha maior preocupação é em fazer com que vocês entendam que quando nós temos aqui, ó, na soma, nesse caso aqui na soma de números racionais, representado por um número aqui fracionário mais outro número fracionário, certo? Aqui nós temos denominadores comuns para ambos os números, pessoal. O que, que eu faço? Quando eu tenho denominadores comuns para ambos, nós podemos o quê? Conservar o denominador, né? E somar o meu numerador. Então, 3 mais 2, 5. Aqui eu posso fazer esse tipo de operação. Correto? Mas se os meus denominadores aqui fossem diferentes, eu teria que tirar o MMC. Não se esqueçam, gente. Isso é muito importante, de grande valia. Anotem aí no caderninho de vocês, porque vocês estão errando detalhes, tá? São esses detalhes que fazem a diferença na hora da resposta final ou na hora de vocês conectarem tudo que vocês aprenderam sobre números racionais, tá? Então, aqui, ó, nós temos 3 quintos mais 2 quintos. Então, como os meus denominadores são iguais, o que que eu faço? Eu conservei aqui o meu denominador, né? E posso somar os meus numeradores aqui, ó. 3 mais 2, 5. 5 dividido por 5 é a mesma coisa que 1, né? Vai dar uma divisãozinha exata aí, belezinha? Aqui, pessoal, nós temos outra soma tá envolvendo aí números é, fracionários negativos tá então nós temos aí aqui ó olhando o denominador gente primeira coisa olhem o denominador tá se tem parênteses ou seja eu vou ter que ter mais atenção nos sinais ou seja professora opa teve parênteses aqui eu vou ter que prestar mais atenção no sinal. Ah, o de cima não teve parênteses, devo ter a mesma atenção do mesmo jeito. Por que vai que é um número negativo, né? E você não sabe e você já coloca tudo positivo, né? Bem assim. Observem cada número fracionário antes de dar a resposta final ou de realizar os cálculos. Beleza? Então vamos lá. Aqui, ó, eu tenho menos um sobre cinco mais abre o parêntese menos nove quintos, tá? Eu sei aqui que o cinco é comum para os dois, então o cinco vai ser comum para os dois, beleza? Se é comum pra, para os dois, eu vou só Fazer aquela regrinha para que vocês entendam. Qual que é a regrinha? Você vai primeiro dividir denominador por denominador, o resultado você vai multiplicar pelo numerador, tá? Então, 5 dividido por 5, 1. Um. um vezes menos um vai ser menos um, tá? Mais, copiei o mais aqui, ó, ainda do, da minha. Operação 5 dividido por 5, 1. 1 vezes menos 9, menos 9, o próprio menos 9. Professora, aqui tem parênteses? Tem parênteses, pessoal. Aqui também tem. É um número negativo. Aprenda a colocar o parênteses que vocês não vão errar com os números positivos, tá bom? Tenho em mente que você já tem que colocar o parênteses, tá? Porque aí vocês não erram na hora de fazer todos os cálculos. Aqui, pessoal, eu tenho uma multiplicação de sinal, não tenho? Menos 1 um, mais vezes menos é menos. Então, vai ficar menos um menos nove, sinais iguais. O que eu faço? Somo e conservo o sinal. Então, vai ficar. Menos 1 um, menos 9 vai ser menos 10, né? Dividido por 5. Beleza? Professora, e aí? O que, que eu faço? Quero deixar assim. Tá errado? Não, mas vamos parar para pensar. Isso aqui não dá para dividir? Dá, não dá? Menos 10 dividido por 5 é quanto? Será que dá? Dá, gente, menos 10 dividido por 5, qual que é o número multiplicado por 5 que vai dar 10? Qual que é o número multiplicado por 5 que vai dar menos 10? Essa é a pergunta correta, tá? Qual que é o número multiplicado por 5 cujo resultado vai dar menos 10? Ou seja, vai ser menos 2, menos 2. Multiplicado por 5 vai ser menos 10. Então a resposta final aqui vai ser menos 2, que é um número inteiro, tá bom? Certinho? Próximo, pessoal, mesmo caso, tá vendo aqui, ó? Aqui tá tudo positivo, certo? Mas não deixou de colocar aqui um parênteses, ou seja, já tá aquele sininho tocando. Prestem atenção, prestem atenção, prestem atenção. Se liga aqui, tá? Menos 4 dividido por 7, mais, mais 2 dividido por 3, vai ser igual. Ops! Denominadores aqui são diferentes. Então, eu vou tirar o MMC entre 7 e 3, que são primos, né? São primos entre si. O que, que a gente faz? Vamos tirar o MMC? Vamos fatorar mesmo assim? Porque eu sei que vocês sabem o que, que faz quando é número primo lá. Mas vamos fatorar? Vamos fatorar. Fatorando aqui, ó, o 3 e o 7. Vamos dividir pelo menor primo, que é 3. 3 dividido por 3, 1, certo? Desci o 7. Agora me restou 7. 7 dividido por 7, 1 também. Então, ficou tudo 1 aqui. 3 vezes 7, 21. Então, o MMC vai ser 21, certo? Agora, é só realizar aquela regrinha. 21 dividido por 7 vai dar 3. 3 vezes 4, menos 4, vai ser menos 12, certo? Mais, mais. 21 dividido por 3 vai ser 7. 7 vezes 2 vai ser 14, tá? Beleza? Menos 12 mais, vezes esse mais aqui não vai dar mais? Então, menos 12 mais 14, sinais diferentes. Eu subtraio e conservo o sinal do maior. Menos 12 mais 14 vai dar 2 positivo, porque o maior aqui é o. Quem? O 14, tá? Que ainda está dividido por 21. Beleza? Professora, resposta final. Olhei assim, acho que não dá para dividir por nada, não. Beleza? Tranquilo. Show de bola, tá? Meus amores. Agora, dentro das operações com números racionais, nós vamos trabalhar aqui, ó, com a multiplicação e com a divisão, tá bom? Aqui nós temos 2 quintos vezes, tá? Isso aqui é um sinal de vezes, apesar de grande, mas é um sinal de vezes. Vezes 3 sobre 4, Tá? O que, que eu faço, gente? É uma multiplicação de fração. Multiplicação de fração, eu multiplico numerador com numerador, denominador com denominador. Ou seja, de cima com de cima, de baixo com de baixo. Nada de multiplicar cruzado, por favor, tá? Está errado. Está muito errado. Se fosse uma igualdade, eu até poderia multiplicar alguma coisa ali cruzada. Tá? Mas não é uma multiplicação. Eu tenho que multiplicar os de cima, o de cima pelo de cima e o de baixo pelo de baixo. Tá? Fazendo isso, eu tenho aqui, ó: 2 vezes 3, 6. 5 vezes 4, 20. Ops! 6 dividido por 20. Dá para simplificar? Dá para simplificar. Tá? Então, o que, é que eu vou fazer? Simplifica por 2. Pode ser por 2, né? 6 dividido por 2 vai ser 3. 20 dividido por 2 vai ser 10. Professora, ah, eu quero fazer isso aqui. Quero fazer essa divisão aqui, deixar no número decimal, o trem, deixar o trem bacana. Beleza, tá? 3 dividido por 10 vai ser 0,3, tá? Professora, eu quero, não. Vou deixar desse jeito aqui, porque eu tô com medo de errar. Vou deixar nessa forma aqui, ó, em forma de fração. Tranquilo, tá? Se atentem. Você tem dificuldade em dividir, me pergunta, professora, como que eu faço aqui nessa divisão? Como que é que eu divido isso aqui? Não tenha vergonha, gente, tá? É assim mesmo, é assim mesmo. Vocês estão aprendendo. Vocês estão lá na escola para isso mesmo, para tirar todas as dúvidas, tá bom? Então aqui 3 dividido por 10 ou 0,3 fechou? Aqui ó, eu tenho aqui entre parênteses, ops, né? Deve ter um número negativo aí, porque tem parênteses, o trem tá muito bonito: menos 8 dividido por 4 vezes 2 quintos, certo? O que, que eu tenho que fazer? Numerador com numerador, denominador com denominador, ou seja, de cima com de cima. E o de baixo com o de baixo, que eu vou multiplicar. Então, vai ficar aqui, jeito. Menos vezes mais, menos. Multipliquei os sinais, tá? Não esqueçam dos sinais. 8 vezes 2, 16. Mais vezes mais, mais. 4 vezes 5, 20, certo? Ops, isso aqui divide por 2. Divide por 2. Posso dividir? Pode, tranquilamente. Tem gente que já chega aqui, ó, e já para, gente. Ok, mas não tenham medo e nem receio de simplificar essa fração aqui, porque vai chegar no momento em que vocês vão ter essa obrigatoriedade de simplificar as frações e às vezes vão ter dificuldade. Então, cheguem no limite. Sugue a fração o máximo possível, tire o resultado dela o máximo possível para que vocês aprendam a lidar com isso, tá bom? Aqui ó, é 16 dividido por 2 vai ser igual a menos 8. Então, menos 16 dividido por 2, menos 8. 20 dividido por 2 vai ser 10. Ops, ainda dá para simplificar? Dá por quanto? Por 2 ainda. Né? menos 8 dividido por 2 vai dar 4, 10 dividido por 2 vai ser 5, 4 quintos. Fechou? O 4 negativo, tá? Menos 4 quintos. Belezinha? Qualquer dúvida, seja nesses exemplos, me procure, pergunte, por favor. Não deixe a dúvida passar. Anota no caderno aí correndo, não deixa ela passar, não. Aqui na última, nós temos aqui uma divisão, tá? Nessa divisão aqui, nós temos menos 2 dividido por 8, é... dividido ainda pela fração positiva 4 sobre 1. Olha que delícia! Lembram da regrinha que eu passei para vocês e que eu falei para vocês? Copia a primeira fração. Inverte o sinal da divisão. Qual que é o inverso da divisão? Multiplicação. Inverte a segunda fração. Qual que é o inverso de 4 sobre 1? 1 sobre 4, tá? Então vamos lá. Copiei a primeira fração. Tá aqui. Menos 2 oitavos, tá? Qual que é o inverso da divisão? Multiplicação. Beleza? Agora, o inverso da outra fração. Qual que é o inverso de 4 sobre 1? É um quartos, né? Agora sim, essa daqui eu consigo fazer, belezinha. Multiplicação de frações, eu vou observar os sinais ali, ó. Observando os sinais, né? Multiplicarei os sinais e também farei a multiplicação do de cima pelo de cima e de baixo pelo de baixo, tá? Menos vezes mais menos. 2 vezes 1, 2. 8 vezes 4 vai ser 32. Ops, chegou na fração aqui, menos 2 dividido por 32. Consigo simplificar? Consigo por 2? Beleza! Menos 2 dividido por 2 é a mesma coisa de menos 1, que ainda está dividido por, simplificando aqui o 32, 32 dividido por 2. Vai ser 16. Cheguei nessa fração aqui, ó. Menos um sobre 16. Linda fração. Certinho? Beleza? Gostaram? Qualquer dúvida, eu estou à disposição de vocês, tá? Lá no nosso grupinho de WhatsApp, beleza? Não tenham vergonha de perguntar. Por favor, gente, por favor. Perguntem. Estou lá para isso. Tá? Para responder os questionamentos de vocês, tá bom? Um beijo. Tô morrendo de saudade de vocês, tá? Tchau, tchau. Até breve.